Olá, meus queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo aqui para vocês, galera. E nesse vídeo aqui, vamos falar sobre marcas, mais uma vez. Marcas de baixo custo-benefício, né? E conversar um pouco com vocês a respeito de determinadas coisas, porque vocês sabem que a gente critica aqui no nosso canal, a gente dá aquela crítica construtiva, a gente fala a respeito desse tema. Ai, é muita coisa. Vamos lá. É, eu tava fazendo uma live hoje de game, aí tinha um inscrito que tava falando sobre o PlayOne, que é o programa que roda nessa marca aqui, ó, da RedOne, entendeu? E outras pessoas também, juntando vários comentários às vezes das pessoas, dizendo assim, pô, Leandro, o que eu não gosto do RedOne Max é porque ele não tem um VOD bom e etc, e por aí vai. Bom, galera, vamos falar de um aparelho aqui. Queridos, veja só. Você está falando de um aparelho. Você está falando de um aparelho de R$300, 320, 330, 350. Um aparelho que só tinha canais como esse daqui, que era o Red Pro. Era R$1.000. Mil. O pessoal foi modificando placas, baixando o preço. Botou para vocês pelo menos com um link dedicado, porque a Unitv, esse aparelho aqui que também é de baixo custo-benefício, tem um VOD bom? Tem. Mas esse aparelho aqui tem uma qualidade de imagem mais inferior nos canais do que esse. Esse aqui é uma qualidade superior mesmo. Todos os aparelhos, Pro, Lite, não importa, todos são a mesma qualidade. Até o pago é a mesma qualidade que esse aqui vai dar. E as pessoas querem que o aparelho faça milagre. Não, eu queria que ele rodasse. Cara, dá até pra respirar, dá até pra... Até eu fico até respirando fundo pra poder falar sobre isso aqui. Cara, é R$300 isso aqui. R$300 no cara, não dá nem pro cara ir na padaria comprar pão. Aí tem um aparelho desse aqui que, se vocês souberem usar, tem anos aí funcionando. Um aparelho que tem a qualidade de canais muito estáveis. É um servidor mais respeitado do mercado. Um dos servidores, acho que está em segundo lugar. Primeiro está o HTV, isso aí é fato. Todo mundo sabe disso. Que, ó, primeiro tem que respeitar, porque é a mãe dos streaming, para quem não sabe. É a mãezona. Nenhuma dessas marcas existia antes dela. Ela era a mãezona. Tá um aparelho batendo pau a pau desse, com esse valor. Funcionando muito bem. Não é a perfeição, mas funciona muito bem. É pelo preço que você está comprando, é satisfatório. Eu não estou defendendo a marca, eu estou falando o valor. Entendeu? Aí chega, a galera reclama porque o aparelho não tem um VOD bom. Aí eu pergunto para vocês, o que é que custa vocês comprar aí um ano de My Family Cinema? Um ano de My Family Cinema custa 120, 90, às vezes 100, 130. Vamos botar R$100 aí, tá? Aí o aparelho de 320 vai sair 350 no máximo, vai sair quase R$150. Aí o aparelho tem um dos melhores streaming. A gente não pode falar o nome, mas vocês já sabem o que eu tô falando. Entendeu? Pega esse aqui e coloca um My Family Cinema de um ano. Cara, vai sair muito barato do que você pegar um BTV que tem a mesma qualidade de imagem que esse aqui tem, só que vem com 2 anos de My Family e tem um Odeon. E é R$1.000. Encontra mais barato? 960, 930. Aí as pessoas querendo um desse aqui, fazendo a mesma coisa de um de R$1.000, é bronca, né? Ah, Leandro, é porque o PlayOne não funciona, porque o PlayOne deu defeito, não deu certo. Galera, eu nem me interesso de saber do PlayOne desse aparelho. Eu nem clico. Um dia que eu testei aqui, não tava nem funcionando. E nem por causa disso eu cheguei para reclamar aqui, ou fazer um vídeo para vocês dizer, pô, galera, não presta a marca. Poxa, VOD veio prometendo uma coisa e não é outra e tal, não sei o que, não. A única vez que eu falei isso, galera, não funciona direito. E é uma coisa básica, básica dos básicos.
A galera tá começando a sentir na pele agora depois que teve o apagão aí do Yucine, né? Aí a galera agora tá desesperada, porque antigamente botava o Yucine aqui e tapava o buraco. Era assim que os pessoal tava vendendo essas marcas. As pessoas não sabem agora, né? Tem que pagar. Tem muita gente que não sabe, tá todo mundo aí no escuro, praticamente, que tem que pagar. Aí quer exigir o quê? De R$ 350, galera? Vamos ter consciência. É um aparelho de baixo custo-benefício. Ele não pode dar tudo que você quer, não. Entendeu? É a mesma coisa de você chegar na concessionária agora, quer uma moto, beleza. A moto que você quer, quanto mais bonita ela for, mais caro você vai pagar. Roda liga leve, freio a disco, ABS. Vai pagar mais caro, meu filho. Ou vocês acham que vai vir um kit completo para você? Barato. Ou um carro vai vir com jogo de roda, tudo barato para você. Roda de liga leve, etc, etc. Com quatro pó, trava elétrica e não sei o que, não sei o que. Pelo preço barato? Não. Tudo que você quer vai ser acrescentado a mais. Tem lá o padrão, o médio e o top. Pô, galera, não exija muito não. Ele tá pagando por R$ 350, cara. Tem dois vídeos aqui que eu tô muito triste aqui na situação. Eu vou fazer outro vídeo aqui pra vocês. Vocês vão entender lá. Vou falar sobre o servidor privado. Mas eu tô falando desse primeiro aparelho aqui. Aparelho de baixo custo-benefício. Não tem necessidade da gente exigir muita coisa não. Não já tá funcionando? Tá estável? Ah, Leandro, mas tem momento que chega futebol e pode travar. Sim. Não já foi falado aqui no canal que vai acontecer isso? Não é novidade. Entendeu? Ah, Leandro, mas é porque realmente os aparelhos não estão tá prestando na hora de futebol, sim. Pô, cara, galera, é só pegar esse aparelho aqui, ó. Tá tendo problema? Olha, não quer ter dor de cabeça? Eu sempre digo, eu nunca escondi isso de vocês. Claro TV. Assina, cara. Assina o pré-pago aqui, ó. R$ 110 por mês. Você vai ter os canais sem delay, rodando em HD 100%. Os canais aí ESPN, Sport TV e etc. Não tem os Premiere, só se você quiser colocar a parte. E ainda vem o Claro TV Mais via streaming. Já vem automaticamente, só basta você se cadastrar na minha Claro. É o mesmo login do Claro TV Mais. Pô, cara, só ir pra um aparelho desse. Então eu não vou falar aqui do PlayOn, de como tá, ou deixa de tá, se tá, se deu, se tá ruim, se não tá. Eu não me interessa porque ele funcionando no stream para mim tá ótimo. O restante, galera, é só para acrescentar e ele tem memória para você colocar, tem capacidade para você colocar. Vamos começar a refletir e olhar assim e dizer, poxa, ele me atende nos canais que eu quero. Tem playback 7 dias. Funciona o playback tranquilamente. Guia de programação ali funcionando. Uma hora tá bugada, daqui a pouco volta. Isso é normal. Até na Claro tá acontecendo isso. Não sei o porquê. Entendeu? Mas vamos valorizar o sistema alternativo que a gente tem. Isso é uma alternativa. Isso não é a perfeição. Tem muita gente que exige coisa demais. Entendeu? Eu não tô falando aqui do inscrito que falou comigo na live, não. Mas tem gente que exige demais. Leandro, eu só não comprei o Red Max porque o PlayOn não presta. Cara, se eu tivesse problema cardíaco, acho que eu morria, velho. Na moral. É muita coisa que a gente fica vendo e vendo a galera cobrando sem necessidade, pô. Sem necessidade mesmo. Tem necessidade disso não, galera. Tem necessidade não. Começa a refletir um pouco e dizer, poxa, pelo menos eu tô com o aparelho aqui funcionando nos canais que eu gosto. Tem gente que tem esse aparelho aqui, galera. Esse aparelho tem VLD? Não tem, né? Paga quanto por mês? 160, 180, 200, 200 e pouco. Por mês. Por mês! Tô pagando uma taxa só, tem um aparelho desse aqui funcionando. Vamos ser mais coerente, galera, por favor. Tá certo? São aparelhos de baixo custo-benefício. Ah, Leandro, mas eu quero um aparelho com VLD funcionando, realmente eu quero. Pronto. Não pegue barato. Pegue um BTV, pegue um HTV e seja feliz. Mas a você esperar que um aparelho de baixo custo-benefício vá lhe fornecer um VLD top, não vai. Não vai. Ah, Leandro, mas tem uma marca tal que tem. Sim, mas daqui a pouco tu vai ver o IPTV cair. Não é estável como esse. Ah, Leandro, mas faz um mês, dois, três. Sim, esse aqui faz desde 2018 que eu conheço a estabilidade desse servidor.
quer comparar um de 2018 para um que roda às vezes 6 meses e depois cai? Um ano e cai? Quando eu falo desse aparelho aqui para vocês, ó, antes de finalizar esse vídeo, eu já conheço o servidor dele desde 2018 e olha que ele rodava em 2017 também. Beleza? Que era a linha Pro, Red Pro. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Vamos refletir. Reflita um pouco e veja assim: poxa, eu tô pagando tão barato, por que eu tô exigindo tanto? Entendeu? Se quer uma coisa com mais conteúdo, são os mais caros: R$ 1.000, 1.100 e por aí vai. Tá bom? Um forte abraço, meus queridos. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu.